Goiaba Pinhosa. Quem passar naquela estrada, nessa mesma direção, vê de longe uma boiada lá no alto do espigão. O seu dono é o rei do gado que tem essa exposição, pra mostrar pra muita gente esses bois que ali estão. Eu trabalho no passado, fez boiadeiro afamado desistir da profissão. Por nome de Sebastião, me disse que esta boiada tem 20 anos de prisão. São muitos bois criminosos e a pedido do patrão, com a ponta de sua faca foi escrito no morão que a passagem é proibida. Quem tiver amor na vida não pisa naquele chão. Boi palácio e boi cigano também não foi brincadeira. Estão no meio desta manada preso na mesma mangueira, junto com boi assassino que matou em Orofino o menino da fechada há muitos anos. Pra completar a boiada, só um boi tá me faltando, que foi vendido em Barretos pra o senhor doutor fulano, que comprou do rei do gado.